O que é que tu achas? Achas que metes linha no chinelo? Julinha? A Roberts. O que é que tu achas? Diz lá. A Arane disse-me que eu devia me inspirar nela para fazer as fotografias da campanha. Sim. Não, mas a Irene não pesca nada disto, pá. Olha, eu sou gajo e digo, lá os big bosses de joias, vou ficar com os olhos em bico só de olhar. Olha, só de ver sentada, parada. Vá, a desfilar, a fazer o pino, a fazer a roda, a dar uma pirueta. Não estás nada bem? Hã? O que é que se passa contigo, Tchela? Não se passa nada. Olha agora, como se eu não te conhecesse. O que é que foi? Avó. Estive lá em casa com a avó e ela não está fixe. Parece que não anda a ver bem, ou quê? A avó não está mesmo. Não está bem, não. É que. Ela está aí com uma cena. De vista. É um glaucoma. O quê? É uma cena que começa por ficar turva, depois perdes a vista e é irreversível. Há quanto tempo é que tu sabias disso? Então, mas porque isso muda alguma coisa? Claro que muda! Claro que muda, então, pá! Mais uma coisa que tu sabias e não me dissestes, pá! Quanto tempo mais é que tu vais continuar a esconder-me Então, mas se a tia Nanda me implorou para que eu não te contasse, cenas? E para tu não tu cagavas nisso, contavas na mesma, pá! Eu tenho direito a saber o que é que se passa na minha vida ou não? Quando ele começa a ficar assim, Porra, não pá! É faz sempre a assim. mesma coisa, Não faz assim meu! que eu fico nervosa, bicho. Então. Vá lá, tudo que eu faço é por ti, que eu gosto de. Não desangues comigo, não ralhes comigo, Xinho. A gente agora tem guita, a gente agarra na velha, a gente toma conta dela, a gente dá-lhe uma vista nova, ela vai ficar a ver em dois, ela fica de olhos azuis se for preciso. Não lá, bichinho.